Vale a pena contratar um social media para cuidar das redes sociais da minha empresa? Me perguntam muito isso. E eu sempre respondo: um social media sim, não publicador de posts. E qual a diferença, Delma? É enorme. Antes de sair publicando nos seus perfis, o social media vai planejar a presença da sua marca nas plataformas digitais, ou seja, ele é responsável pela estratégia e também pelo operacional. O trabalho dele inclui fazer reuniões com você e sua equipe para saber qual é o seu objetivo, como você quer impactar os seus seguidores, como quer que a sua marca seja vista e o que quer vender nas redes sociais. É tudo pensado, tá? Muito mais do que fazer um card com uma frase bonitinha ou encher o seu perfil de fotos de produtos que fica mais parecendo um catálogo do supermercado, a verdade é essa. O social media vai definir metas, criar uma estratégia, um cronograma de publicação, produzir e publicar textos, fotos, vídeos, tem que interagir com os seguidores de um jeito inteligente, criar campanhas de anúncios, fazer contato com influenciadores que vão divulgar a sua marca. E depois ainda analisa as métricas, ou seja, os dados e resultados que esses posts tiveram, para saber no que continuar apostando e o que precisa mudar. Um bom social media, ele tem conhecimento de publicidade, de marketing digital e de relacionamento. Portanto, antes de passar a função para o seu filho, que sabe mexer nas redes sociais, analise se você quer apenas ter um perfil ou realmente ter presença digital na internet. O seu bolso agradece. E essa foi a dica da coluna Comunicação para Empreendedores de hoje. Até semana que vem, toda terça-feira, aqui no Portal O Tempo. Até mais!